aí, Florianópolis. Tem cheirinho de arte no ar. Tem aquele som especial de arte no ar. Chegou a 8ª Maratona Cultural, que na verdade está começando hoje. E para falar sobre isso, nada do que receber a participação de alguns dos artistas, músicos, artistas plásticos que fazem parte da maratona e também, é claro, da presidente aqui do Instituto Maratona Cultural. Eu quero apresentar para você a Iva Zirac, se é que ainda não conhece, que acabou de fazer esse som especial com esse violino tremendo. Bem-vinda, Iva. Obrigada. Bom recebê-la aqui no programa, viu? É, além da Iva, nós temos também aqui a participação do nosso amigo Roger Corrêa, também músico com muito sucesso, e eles fazem um trabalho lindo, né? Nós temos ainda aqui o François Muleca, que é artista plástico. Seja bem-vindo, François. E, para começar o nosso bate-papo, nada melhor do que a Paula Borges, que é a presidente do Instituto Maratona Cultural. Que, enfim, chegou mais uma vez para alegrar, né? Não só a nossa capital, como os visitantes. Exatamente. Finalmente, depois de 2 anos, né, a gente retoma com um evento para os espaços públicos, para as praças, para a cidade inteira. Então, a gente ficou ao longo desses 2 anos esperando o momento de reabertura, né, para poder vir com esse grande evento. É o maior evento multicultural do nosso estado e a gente está muito feliz nesse processo de retomada. Gente, são 3 dias de evento. Reúne música, dança, arte. E são muitos palcos, porque você ouviu o que a Paula comentou. A cidade toda se transforma, a nossa capital inteirinha se transforma num grande palco. É isso mesmo, são 3 dias. Nós temos mais de 40 lugares na cidade com programação cultural. E pelas nossas contas, dá mais de 150 artistas contratados ao longo desses 3 dias. Então, a gente está muito feliz, porque mais do que esses números expressivos, é a alegria de poder retomar com a arte, com a cultura e com a educação também para esses espaços públicos, uma programação de muita qualidade e acessível. Ela é gratuita a todos. Interessante, né? E aí a gente que circula pela cidade ama, aproveita, aprecia. Eu quero ouvir o violino, vamos ter o ponto exato. Vocês dois, inclusive, fazem... Na verdade, são mais 2. É um quarteto. É um quarteto, isso. Que se chama... Iva Giraca e Roger Corrêa Quarteto. Ah, então, tá. O nosso grupo começou com nós dois e agora nós temos também o Arthur Boscato e o Alexandre da Maria. Violão, 7 cordas e percussão. Vocês já participaram em algum outro momento da maratona? Já como duo, né? Na virtual, né? Na edição virtual que eu... E como artista, né? Como nesse contexto da música, da arte, vale a pena? Demais. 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 Que show! Porque é um lugar onde a gente tem acesso a pessoas que não teriam acesso à nossa música, né? E, de repente, acontece aquele brilhozinho, né? Ah, eu vou ver o que esses caras estão fazendo. E chega gente que a gente não esperava ver e, de repente, eles começam a apreciar uma nova forma de ver a arte, né? Aí você vê ali, daqui a pouco, um senhor e uma senhora já dançando, uma criança já brincando, já querendo ver um instrumento. Olha o incentivo que é. Para você também, né? Muito. Não precisa, esse microfone você pode deixar também com a Paula. Já. Me conta, você? É uma alegria muito grande, né? Como a Iva falou, a gente participou da edição virtual, que foi muito legal, mas não é a mesma coisa, né? Não é a mesma coisa do presencial, né? É. A distância brilho da tela não pode. Nessas então, horas, não. Uma alegria muito grande pra gente. Que coisa boa. Tá, François, e você também já teve outros momentos... Agora sim, eu preciso do microfone para o François. E já teve outros momentos participando da maratona? Já participei acho que 4 edições com trabalhos diferentes. Artista plástico? Aí com trabalho musical. Com trabalho musical também? Uhum. Que show! A arte está na veia, nos pincéis, nas tintas, é isso mesmo? É isso. Ela está em todo canto. E aí a questão da é importante das pessoas terem a oportunidade de conhecerem o que não está perto delas. Certo. E aí um evento como esse tem esse potencial assim de algum jeito concentrar atividades, né? E concentrar a atenção também das pessoas da cidade, não só quem conhece o trabalho deles, quem conhece o meu trabalho, mas sim as pessoas em geral que de repente estão ali em casa, estou vendo Vera Toledo e aí eu vou lá conhecer um trabalho, né? Excelente. Acho que é isso. Excelente, parabéns. E interessante, né? Ele é um multiartista, né? Porque ele já teve participando algumas vezes então como músico e agora como artista plástico, trazendo aí temas muito interessantes, mostrando, falando um pouco do ser humano, é isso?
destaca um pouquinho do teu trabalho, que você vai apresentar agora, nesses três dias, nessa sexta, a partir das 18 horas. Sábado e domingo, vamos lá. Então, é uma exposição que se chama Precioso e que mostra que para mim, uma visão própria da preciosidade, né? Que eu levo dentro e um olhar para esse dentro, para minha conexão com as coisas que estão ao meu redor, as pessoas ao meu redor. E aí, um pedaço dessa exposição é um momento que tem um baú de curiosidades com várias estudos, assim, de neurociências. Que show! De neurociência! Olha isso, gente! A arte aqui, ela se multiplica. Paulo, você deve... Bom, com tantos artistas, eu imagino que, primeiro, entre eles é muito interessante, porque acabam se conhecendo, se conectando, o esforço se torna mais bonito, né? O trabalho, a apresentação mais bonita. E para você também, conhece tudo, né? Tudo aqui da nossa região, dos artistas. A gente tenta conhecer, né? Ainda que tivesse esses 2 anos de pandemia e que não tivesse essa programação na rua, os artistas não pararam de produzir. Olha e é só. Isso que a gente quer mostrar agora, né? Esse trabalho que não pôde ser mostrado. E a nossa ideia é essa, é poder receber com muito carinho todos esses artistas e que o público tenha acesso a tudo isso de forma gratuita, espalhado pela cidade toda ao longo dos 3 dias. Bom, gente, o que está acontecendo aí, Vera? Bom, babado é bom. É dia 8, 9 e 10 agora de abril, nesta sexta, sábado e domingo, nós temos em Florianópolis, na nossa capital, a Maratona Cultural 2022. Inclusive, para você ver localidade de apresentação, apresentações, estilos de arte sendo apresentada, neste grande palco que vira a nossa capital, você pode seguir o arroba Maratona Cultural 2022. A programação, meu amigo, é extensa, porque a letrinha aqui é pequena, viu? É extensa pra caramba, ainda sobrou uma abazinha aqui, olha só. Então, desde a Galeria do Mercado Público, nós vamos ter atividades. E são galerias que ficaram fechadas. Então, todas as galerias da região central, elas estão abrindo pro evento. A Galeria Municipal de Arte Pedro Paulo Viquete. Muito bem. Aí o Memorial. Merfim. Aí nós temos o Largo da Catedral, que também temos a apresentação. Largo da Alfândega, Teatro do Sesc, Casa da Memória, Museu Histórico de Santa Catarina, Teatro do Ubro. Tem muitos lugares, assim, a cidade inteira é movimentada. E os palcos para shows, nós temos em Jurerê Internacional na sexta-feira, com a abertura do Das Aranha. E ótimo. Sábado e domingo tem uma concentração de shows no centro da cidade, na Catedral, na Escadaria do Rosário e no Passeio Primavera, com o show deles. Uau! A partir das 18 horas. Maravilha, no gente! Domingo. No domingo. No domingo. Ó, aproveita, é só esse final de semana. Nada de ficar parado em casa. E cultura é arte, é vida. É muito bonito ver isso. Parabéns mais uma vez pela iniciativa. Obrigada. Por toda a equipe, trabalho. Obrigada aos artistas que estão participando, obrigada, representados aqui, que na verdade estão representando tantos outros que estão em casa. E nada para como fechar o programa da Vera com mais um pouquinho desse quarteto, que hoje aqui nós temos o duo apresentando e destacando a Maratona Cultural 2022, que você pode seguir nas redes sociais e ver, ter todas essas informações para ver de que de melhor forma você pode aproveitar. Deus abençoe seu final de semana, vai ser show também as nossas festas, eventos, praias, está todo mundo esperando por você. É com vocês, meninos. Tchau, gente!